Ai, meu Deus do céu, Daniel, caiu um avião aqui. Pelo amor de Deus, a gente tem que ligar pra polícia. Bora. Tem sangue aqui, ó. Ei, tem sangue nos ferros. Cadê? Porque aí tem um cara ou dois caras. É um ou dois? É, um ou dois. Um aviãozinho pequeno desse? Duas pessoas. O menino ouviu uma voz chamando, eu não sei se era verdade ou era só carro. Daqui a pouquinho este bombeiro aqui. Eles vão tampar isso aqui tudo, vão escutar, negar tudinho. É maluco. Rapaz, essa porra pode